sun walking down the street. It's just day and night off the field. And then I knew it was the end of love. Faço algumas coisas de afinação do Guilherme também. Isso aqui é a aparelhagem que eu uso, que são teclado, sampler, amplificador de guitarra, uma mesa para mixar tudo. Aqui tem um segredo que a gente liga na guitarra. A gente chega, monta, equaliza, passa, entendeu? Eles vêm e tocam. Tipo assim, a banda só aparece.